pessoal, iniciando mais um vídeo aqui no canal. E nesse vídeo de hoje nós vamos levar essa lenha que tá ali lá para baixo, que ela tá aqui em cima. Eu vou levar lá para baixo para colocar no sol para poder guardar. Simbora para mais um vídeo, pessoal. Já tá tudo cortadinha, tá na hora de levar. Essa lenha tá aqui cortada. Vai lá para baixo para poder colocar no sol para ela ficar mais sequinha para guardar junto com a outra. Quase não usa lenha não, mas é bom para quando precisar de usar, a lenha já está guardada no seu devido lugar. Vou deixar ela toda aqui, porque o sol tá quente, para aproveitar e depois guardar ela no lugar, junto com a outra. Lá no paiol já tem muita, então pegar e guardar ela junto lá. E hoje também eu já lavei isso aqui tudo, calçada, isso aqui tudo, mas só que vai sujar, só que o pedacinho mesmo vai sujar pra lá, não, aí não tem problema não. E essa eu vou levar aqui de uma vez, que eu não vou voltar aqui mais não. Se cair no caminho, nós levanta e pega. Outra, quando eu era pequeno, dó. Eu tinha uns 10 anos, nós ia buscar lenha, era lá no mato, o pai cortava os pau, ficava secando lá no mato, no meio do mato.
Aí eu pedia para fazer um feixe de lenha maior para mim, amarrava, era com aquelas cordas de bacalhau, uns 4, 5 pauzão, nós vinha com o espigão abaixo puxando aquele trem, eu e meu irmão mais velho, nós ia puxando aquele trem, enquanto a corda não soltava, nós saíamos funcionando com o espigão abaixo, ficava até com o joelho cheio de buraco. Era o maior buscador de lenha. Aqui não, essa aqui tá facinha, tá quadradinha. Já foi cortadinha toda no... naquela máquina de cortar lá no motosserra. Trem. Só que tenha tempo que ela tá ali, eu trouxe ela pra cá pra poder guardar. Aproveitar que deu uma estiadinha. Trazia com as pauzão, tinha um lugar trazer e picar tudo de machado. Agora essa aqui não, foi toda picada na máquina ainda. É todo menino pequeno agora que sabe o que é buscar lenha, igual nós buscava antigamente lá no mato, né? E era a maior diversão. O trem bom que nós deixávamos, viu? Buscar lenha. Mas era pouco ativo. Achava bom demais. Eu gostava que amarrava o feixe maior pra mim. Quanto mais pesado pra mim, era melhor. Nem que eu gostava mesmo. O pau quebrava. Agora eu vou buscar uma ali que eu juntei mais cedo, que ela tava num lugar bem úmido. Aí eu juntei ela pra trazer, olha como é que o sol tá, ó, bom que aproveitar que esse sol tá quente. Aí debaixo das árvores assim, as vai ficar, não vai secar e vem outra chuvada e elas vão acabar apodrecendo ainda, se não cuidar de guardar elas. Essa aqui que eu tô indo pegar agora, ela tava pra lá daquele pé de banana lá, ó. Mais cedo eu já trouxe ela toda cá pra cima, enchi umas 4 carradas dessa e já trouxe, subi essa ladeira com 4 carradas lotadas. Agora eu vou levar ela pra lá, que ela tá bem úmida, tem tempo que ela foi cortadinha também. Eu vou levar ela pra lá, pra ela poder secar, porque aqui ela não vai secar não, lá embaixo também ela não vai secar, ela acaba apodrecendo. Ela tava lá debaixo da de um lugar bem úmido. E assim é bom, ela não perde, fica guardada, fica estocada, a hora que precisar tá prevenida. Gracias.
Aqui, a hora que ela secar, nós vamos guardar lá no nosso estoque do paiol. Aqui é só para ela secar. Porque ela tá indo. A lenha para colocar no fogo tem que estar sequinha. Dá um fogo bom e não dá fumaça. Coloquei as mais espalhadas, porque elas estão precisando é secar. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo.